Depois não. Eu peguei. O boneco coletou. Ah. Pô, não é louco, eu tenho que me atirar, velho. Quem tá que você ia, velho? Tem cara com as pretas. Ah, vai se fuder, viado. Vem umas 6 partidas pra você. Dois dele. Não, deu e caí, viado. Joga de mim aqui, viado. Joga de mim aqui, ó. Alguém? Ah, vai salvar, já. Eu tô lá em cima. Aqui, velho. Vai salvar aqui embaixo, ó. Salvou já. Relando no meu pé, viado. Relando no meu pé, ó. Dá pra matar. Vai pro outro, Saga. Pulou outro, Saga. Dentro. Lá em cima. Tem gelo, Saga. Joga pra cima lá, joga. Puta. Vai salvar. Caralho, pinei tudo, meu Deus. Não vai salvar, Saga. Não vai salvar. Tem que pegar rafa aí. Tá bom. Copa aí. Ah, vai se fuder, mano. Eu pego aqui, velho. Até onde está aqui? Eu vi um só aí pro meio. Perdi. Ó, morri já. Eu ganhei. Ó, mano. Vai pular um. Descendo. Ah, ele pulou forte. Viado, o cara tá segurando ele de 12, velho. Ai, eu vou tirar aqui, merda. Olha a esquerda aí, na casa verde. Tá meio. Ah, dois aqui. Tô jogando direito aqui. Ah, viado. Nossa, tem cara no lado. Cara, nossa base, velho. Cara, doente. Ah, vai swag. O movimento tá funcionando. Tá, porra. Ah, porra. Nossa, o cara tá pegando aqui. Esse carinha aqui é fácil de explicar, já tem uns downloads tudo. Deixa eu explicar o nome do canal aí. Olha só, alguém tirou. Não, eu tirei. Tem outro. Tá atrás de fazer aqui. Já vi ele. Quer pegar a flecha? Jogando em mim. Deitei. Boa. Quase. Tô meio lagado, parece. Boa. Tem um esquerda, rapaziada. Vem em mim. Meu Deus, vai salvar lá. Mano. Esquerda, viado. Joga esquerda, Alex. Esquerda. Tá onde? Mano, eu confio. Eu acho que esse cara tá no... Aqui, ó, no gelo. Bora aí. Vai dar um garagem. Ei, o cara pulou em mim. Esse filho de rapariga pulou em mim já. Tenta a casa aí. Help me! Porra! Eu não sei quem é mais cheatado. Ah, tá, quanto que eu tomo roupa, cara. Dois na esquerda. Ih, vira. Não tira mais hora, então feito. Bagulho azul aqui. Esse é de 5 ou de 3? Tá jogando por dentro, ó. Matei ele. Matei ele. Não bate, matei. Dá uma tira esse marcado. Já de... Oxi, velho, tem um cara contou? Ah, não contou. Eu dei mesmo tendo o cara. Mas não contou, não. Jogando por aqui, esse moleque. Viu, Bino? Skill on cooldown. Ó, vai lá. Olha, só um tiro. Não vi ninguém à esquerda aqui. Ah, beleza. Passou. Tem 95. Ah, eu não tirei aqui, viado. Olha o gelo. Vamos jogar tudo pro menino aqui, velho, ó. Entrou aqui na casa e... Foi tudo em você, Thiago. Entrou nele ou tudo em você, Laíra? Tem aqui mais um aqui. Tem um no meio, tem um no meio. Pô, só tem um comigo agora. Acabei de swag. Ah, não, ajuda. O último tá com meu pé. Putz, swag, então. Ah, deu qual? 14 de vida, 14 de vida. Marcado. Skill on cooldown. Ele tem um comigo também? Puxou aqui um. Só? Aham. Tá aqui os dois. Tô muito louco. Rapaz, tem um cara aqui no meio? Tem. E é dois. Eita, filho da gota. Peraí, vai parar de atirar primeiro, já. Tem dois no meio, já. Dois no meio. Zica. Eu quero. Esquerda ali, em cima? Aham. Ele tá me marcando, ele. Tá esse cara agora. Não, nem da casa aqui, mano. Na janela aqui, ó. Vou chamar a atenção dele, Tira ele. Será? Mata ele. Tomei nele, pô. Ó. É só os dois, tá aí? Tem um cerco aqui, ó. Sai. Bora. Pode ir nele. Pulei. Ih, vai engolir o mano. Quatro, é os quatro, mano. Tem um na garagem ainda e três passou. Derrubei um. O cara me trancou. Ah, dois. Vou só mais um troféu. Boa! Oxe, de tá carregando você aqui. Mano, dá um tiro os dois. Tem um cara preso aqui. Não, ele saiu pro outro lado. Tá com o outro aí na frente dela. Nossa, tá. Meteu. Tem outro aí. Deve ter outro. O que você sai? Olha. Pulei. Tomou 3, mano. Menos 8 de gelo. Ele jogou pra trás do gelo. Toma. Não sabe da verdade, vai chutar, pensando que é futebol. O meu tá quanto eu gostava de usar esse cabelinho que o cara tá usando aí. Cara no meio. Dá um tiro aqui, ó. Eita porra, dá um tiro aqui dentro. Pega aí o relógio. Mas tá bugado muito, mano, meu jogo. Nossa, esquerda daqui. Tem dois caras com mano aqui. Quase na gel. O cara tirou o dedo em mim. Ô, que rapariga. Nossa, dois caras. Morri. Tem como ter vindo esse vídeo. 85. Ah. Não. Meu Deus. Tá bem, ó. Tô jogando embaixo. Mano, na base, mano. Que isso? Derrubei lá. É os dois. Deu muito peito nesse aí. Mais peito. Já tá menos 100 esse aí, eu acho. Boa. Tá menos 100 outro. Aqui. Não vai consumir. Ah, já tem dois caras comigo. Ei, tem um. Puxou o meio. Desgrama. Ah, vai ter que comer.